Tá por aí, tá por aí. Não, aí ele mudou, estou muito diferente, mano. There's a lady ashore on the Guernsey shore, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stars are all closed, with the world she can get what she can. Você pode gravar uma fogueira aqui. Não tem como. She's flying a stairway to heaven. Sign on the wall, but she wants to be sure. Ia ser bonito. Desde que eu não faço fiasco. Isso não fale alto. There's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misgiven. Não aparece. Não aparece nada. Que merda. Desculpa. Vamos fazer um coralzinho legal. Vamos lá, vamos tentar. Só Star Trek. Eu também. É porque eu não sei, mas eu de preguiçoso também, né? Toca tanto, né? Que É muito comum. É lindo, lindo, lindo. linda. Nossa. Mas a letra, se for ver, é meio. Nunca olhei pra Fora... ver. É, meio viagem. Eu vou procurar pra ver. Tipo, tem uma moça em algum lugar e ela não sei o quê. Faz alguma coisa e tal. Faz alguma loucura. Ela é uma putinha. Bom, são sobre minhas namoradas. É, as suas ex-namoradas. Nas tuas não, As algumas. suas? Não, cara, eu já tive namorada muito legal. Sério. Tá, algumas. É, algumas. A maioria, né? Se tu teve 20, umas 19, assim. É. Não, pior que é verdade. 19. Não, mas a última foi muito legal. Aquela, né? É, aquela. Aquela foi legal. Ela era bem putinha. É sim, é verdade mesmo. Eu que avacalhei. Foi tu? Não, fui eu. Ah, foi os dois, acho. Não, fui eu, cara. Os dois. Só, a culpa foi toda minha. Não, mas ela meio que também saiu fora. Ela desistiu, né? Marcou. E me faz pensar, Makes Me Wonder. Makes me não. Makes Me Wonder me faz, tipo assim, pensar. É tipo uma refletir, gíria? tá? Não, Wonder é tipo refletir, assim. É tipo Wonder é pensar maravilhoso. mais internamente. Também, Wonderful. Wonderful é maravilhoso. Tipo a Wonder Boy, a garota maravilhosa. Também, É. mas Wonder é tipo pensar, assim.